Membros da equipe de show aéreo Pára-quedismo Guaxupé saltaram sobre o Parque de Exposições Dr. Geraldo Souza Ribeiro, onde aconteceu o segundo Mega Feirão Loucuras de Agosto, promovido pela Associação Comércio e Indústria Guaxupé. A participação dos paraquedistas aconteceu na tarde de sábado, dia 11, quando o trio Aryel Fávero Greco, Wallace Mancini e Edberto Souza sobrevoaram o céu numa aeronave pilotada pelo comandante Felipe Dionísio, o qual inicialmente fez rasante sobre o parque. Depois, a 5 mil pés de alturas, os três profissionais saltaram, tendo todos descido sobre o Parque de Exposições. Além das acrobacias no ar, a equipe de show aéreo soltou fitas nas cores da pátria brasileira, além de ter descido com a bandeira nacional nas mãos. No chão, após um pouso brilhante, os três comentaram: "O Mega Feirão de Guaxupé é uma festa incrível que a Associação de Comércio e Indústria promove em Guaxupé. Nós estamos muito honrados de estar pela primeira vez participando do Mega Feirão. Cara, a emoção é fantástica, adrenalina pura, eu estou tremendo até agora. O nome do feirão é até meio sugestivo, né? Que é Loucuras de Agosto, que é loucura melhor que chegar, né, no feirão de paraquedas. Então, foi fantástico. Essa é uma iniciativa do Paraquedismo Guaxupé, em parceria com muitos dos lojistas que estão expondo aqui. Então gostaria de antemão agradecer todos os lojistas que apoiaram, né, e para a gente estar podendo fazer essa parceria e fazer esse espetáculo aí para a galera. Na verdade, o paraquedismo nós já praticamos há vários anos e com muita responsabilidade. Nós fazemos dentro da maior segurança e da maior tranquilidade. É claro que rola uma adrenalina, né, que rola uma emoção, mas dentro da maior tranquilidade, segurança e controle.